Olha só, exploração oculta, cidades subterrâneas em Los Angeles. Los Angeles é um lugar interessante, né? Porque era um lugar que fazia parte do México, certo? E Los Angeles, o que significa isso aqui, Los Angeles, em espanhol? Hã? Pois é, vamos lá. E não é surpresa, ó, que as pessoas estão fascinadas com a Terra Oca, com a ideia de que tem espaços dentro da Terra, né? Não que ela é uma bola oca, tá? E que querem experimentar a projeção espiritual, tá? Não é surpresa. E isso explica por que governos fizeram tantas expedições na sua busca por verdades. Vários governos do mundo inteiro buscaram isso também. Voltando atrás, até a década de 30, nós encontramos algo muito bizarro, dizem eles. Uma publicação do Los Angeles Times, do dia 29 de janeiro de 1934, falando de uma cidade catacumba subterrânea situada abaixo da cidade de Los Angeles e habitada por uma população reptiliana que estava repleta de tesouros. Então vamos lá, primeira coisa, Los Angeles em espanhol significa os anjos, é a cidade dos anjos, é Los Angeles. E bem ali tem um lugar que se chama Hollywood, onde todo mundo gosta de assistir um filminho para idolatrar os caras, certo? Todo mundo gosta de Hollywood, não é? Não gosta dos filmes de Hollywood? Pois é, adivinha quem faz? Ela é em Los Angeles, Os Anjos. Mas tudo bem, vamos continuar aqui. E foi publicado então no Jornal de Los Angeles, no dia 29 de janeiro de 34, uma descoberta de uma catacumba que na verdade era uma cidade subterrânea e diz que existia uma população reptiliana ali, embaixo de Hollywood. Espera um pouquinho. E que essa cidade estava repleta de tesouros. Aí você vai falar, não, Afonso, absurdo. Isso aqui é o Los Angeles Times, eles colocaram um print lá, e eu tirei um print para vocês aqui, mostrando aqui, ó, o começo do jornal, e na parte de baixo, diz aqui, ó, Lizard People, é povo lagarto, na cidade catacumba procurada, né, caçada. E aí eles vão falar o seguinte, que eles entraram nessa cidade, e eles não só entraram, como eles fizeram um mapa da cidade. É, o pessoal era fera naquela época. Fez um mapa e eles identificaram onde que tinha ouro dentro dessa cidade, nesse mapa. Tá? E eles publicaram isso, onde eles arrancaram ouro lá de dentro. Meu, olha só que interessante. Vamos ver se tem alguma coisa aqui, ó. Tá falando o nome do cara, a gente vai ler tudo isso aqui separado, que tá muito difícil de ler. Então diz assim, ó, o geofísico engenheiro de Minas, G. Warren Schuffelt, que estava fazendo a escavação, descobriu uma enorme rede de túneis subterrâneos e uma cidade perdida com artefatos e evidências de uma civilização avançada de reptilianos, povo lagarto, ok? O geofísico engenheiro de Minas, G. Warren Schuffelt, que estava fazendo a escavação, descobriu uma enorme rede de túneis subterrâneos. Thank you.
Thank you.